Amanhã tem que ir, né? Não molha tudo de não, seu Zé. Você tira as vasilhas. Você tem um bacião maior que essa daí? Não precisa não. Hã? Seis. Porque, e caso também, se tivesse um tanque desse de bobeira aí, que pudesse também, colocava debaixo aí, e a sua lavando aí, depois de lavar pra lá, ó. Se hoje só amanhã, você tá melhor que aqui. Amanhã você tá mais tranquilo.